Ah, não, aí. Pronto, esse é sétimo ano, viu? Pode começar aí. Nicolas, Miquel, Grabiele, a gente parou ontem, vocês sabem? Hein? A gente parou ontem aonde? Não teve aula de geografia ontem. Olha, como vocês estão sabendo, vai ter uma semana de prova, né? Na próxima semana, não é isso? Então, eu vou fazer uma revisão dos assuntos de vocês. Então, no caso, eu vou dar revisão e não. É. Certo, dá o assunto da prova. Apesar que ontem eu não dei aula a vocês, não, é. Agora quem tá doido sou eu, né? Ontem não ouvi a aula, não. Eu fui falar com a diretora, rapaz. Ela me chamou lá e não deu para eu terminar. Olha, se vocês têm essa questão aí do dia 4, o que o governo do Brasil fez para desenvolver as regiões em 1966? Olha, se vocês têm esse questionário aí. Eu tenho professor. Olha, que tem a pergunta. Olha, tem. Tem. Qual a pergunta? O que o governo do Brasil fez para desenvolver as regiões em 1966? Tem. Tem? Agora, vou falar mais lá. Vou falar. Rafael tem. Nietzsche tem. Eu tenho, professor. Certo. Eu fiz a correção? Não. Filhão, que eu passei no dia 4, aí ontem não houve aula, então tem de ser hoje, não é isso? E esse daqui, olha, se eu também fiz a correção desse, que foi do dia 28, cite os estados da região norte, eu fiz a correção desse. Não sei, professor, mas eu fiz. Bom, Esté tá dizendo que eu fiz, Esté sempre vem. Certo? Então, vamos fazer de tudo aqui e depois eu faço uma revisão geral, tanto da região norte como da região nordeste. E os assuntos de vocês vai ser a região norte e nordeste. Da prova. Então, vocês vão estudar sobre a região Nordeste do Brasil e a Norte da prova. A
Aí me diga o que foi. Agora que vai corrigir, vai dar um questionário, professor? Eu vou fazer logo a correção, né? Aí depois... Hoje não vai ter... Hoje não vai ter questionado, não. Eu vou dar só a revisão e fazer... Eu vou corrigir, aí depois da correção, eu faço uma reunião sobre a região Nordeste. Certo? Aí, os questionários agora só depois da prova, ou então para o ano. Certo? Porque depois dessa prova bimestral, eu acho que quem tiver aprovado vai entrar de férias. Está entendendo? Quem acha que, quer dizer, quem tiver com todas as notas já completa, eu acho que depois do dia 20 de novembro, só fica quem está faltando nota, viu? Atender esse telefone aqui. Alô? Hã? Ó, Lúcio não tá aqui não, viu? Tá bom? Tá certo, que ela foi pra casa de Marta. Liga pra Marta que ela tá lá. Ligue pra Marta, a irmã dela, que ela está lá. Diga, Maria. Ela não tá aqui não, ela foi pra casa de Marta. Sim, tá certo. Mas liga pra Marta que ela tá lá, homem. Ah, tá certo. Pronto, só quando ela chegar aqui. Então, bota uma mensagem com o seu nome novo, homem. Ele já comprou outro. Ele vai levar, homem. Certo. Tá, tchau. Certo, aqui, ó. Aí a pergunta diz, o que o governo do Brasil fez para desenvolver as regiões em 1966? Foi que ele fez mesmo? Quem me responde essa daí? Eu não fizesse nem a 4. Ela não achou a resposta dessa. Olha, ele criou o... Quem respondeu? Diga aí quem respondeu aí. Quem tem condição de falar bem alto aí? Eu respondi, professor. Diga. Eu botei assim, o governo ofereceu uma série de incentivos aos interessados em produzir na região. Ofereceu, né, algumas vantagens para quem quisesse produzir. E que ele também criou a superintendência do desenvolvimento regional, né? Como o Sté falou, né? Falou não, escreveu. Ele criou... Diga aí, Sté, como você fez aí, Sté. Para Sté completar aqui. Sté, está me ouvindo? Pode escrever, ó. Sté colocou a Sudam, foi. Ele criou as superintendências do desenvolvimento regional. Na região norte, ele criou a Sudam. Na nossa região, na Nordeste, criou a Sudene.
Na Centro-Oeste, eles criou Sudecol. E na Sul, Sudesul. Então, ele criou as superintendências regionais. Você pode falar, criou superintendências de desenvolvimento regional. Ou seja, para cada região, ele criou uma superintendência. Na região norte, ele criou a Sudam. Na Nordeste, a Sudene. Certo? Então, ele criou essas duas regiões. No norte, criou a Sudam. E no nordeste, ele criou a Sudene. Certo? Está completa. Correta, sabe? E como, como é o nome? Niedes falou, correto também, mas você acrescenta mais aí. Criou Sudene e a Sudam. Aí, certo? Porque através dessa superintendência era onde ele ia dar as vantagens para que as empresas fossem instalar na região. Então, ele criou as superintendências regionais e dava incentivo ao empresário, à empresa que fosse instalar nas regiões. Por exemplo, na região norte, aí a Sudam incentivava, baixava os impostos, construía prédio, e então o país e a população ia para lá. Estão entendendo? Então criou superintendências regionais, dando exemplo da Sudam, como estendeu, e a Sudene aqui no Nordeste. Então, olha, foi estabelecida a área de atuação da Sudam, que compreendia a porção oeste do Maranhão, na região Nordeste, Mato Grosso, na região Centro-Oeste, e os estados da região Norte. Então, todos os estados da região Norte. Então, essa área, em 88, foi criado o estado de Tocantins. Aí incorporou na Amazônia Legal. Então, daí ficou a criação de todos esses estados em si. Certo? Então, aí foi criada a par da a instituição para desenvolver a região. Certo? Aí a segunda questão, quem lê aí a segunda para mim? Professor Leio, fale sobre a Sudam. Certo, fala aí. Seu objetivo é promover o desenvolvimento de sua área de atuação, que abrange os estados do Acre, Amapá, Amazonas, Mato Grosso, Rondônia, Roraima, Tocantins, Pará e parte do Maranhão. Certo. Então, o objetivo dela era desenvolver sua área, sua região, a região norte, a região norte, todos os estados da região norte, o oeste do Maranhão e uma parte do Mato Grosso, certo? Que ele ia desenvolver a área de atuação que abrange ela, que seja o Oeste do Maranhão, a região Norte e o Mato Grosso, onde ele ia se desenvolver em si. Certo? Então ele ia desenvolver em toda Então, vou botar a diferente. área. Certo? Então, está correto. Eu posso perguntar para vocês na prova. Que instituição foi criada para desenvolver a região norte? Aí vocês vão responder lá a Sudam, Superintendência do Desenvolvimento da Amazônia. Vai estar lá os quadros bem grandes, os nomes bem grandes. Aí preste atenção. Professor, Diga. diferente. Hã? Eu botei diferente a resposta. E quem estava dando essa resposta não era você, não? Ah, não, era Rafael, né?
Era Rafael. Vai, então diga como você fez. Eu odeio. A Sudam é uma autarquia de governo federal do Brasil criada no governo do presidente Castelo Branco em 1966, com a finalidade de promover o desenvolvimento da região amazônica, gerando incentivos fiscais e financeiros especiais para atrair investidores privados. Correto, está certo. O jeito que ele está correto. Era... Está correto. Os seus termos. Está certo, Estela. O tempo que você usou foi diferente do dele, mas dá no mesmo sentido. O objetivo é o mesmo, certo? Atende esse telefone de novo aqui, viu? Alô? Ela não está aqui, não. Ela foi para a casa de Marta, viu? Ah, calma. Então, sei, tudo isso aconteceu durante o governo militar, a maioria criada no governo de Castelo Branco. E como você já deve ter visto em história, foi o primeiro presidente militar que houve o golpe de militar de 64 a 84. Então, foi criado esses órgãos, a Sudene, Sudam, uma para desenvolver a região norte, como a gente está vendo, e outra a região nordeste. Mas sobre a região, a Sudene, eu acho que eu já perguntei para vocês. Agora parece que nessa parte de agora eu não coloquei a Sudene, mas eu já falei sobre a Sudene para vocês. Foi criada para desenvolver a região nordeste. Qual é a próxima questão? Comente sobre a zona franca de Manaus. É um parque industrial brasileiro localizado... Comente sobre a zona franca de Manaus. Certo. Quem encontrou essa daí? Eu, professor. Eu tava lendo aqui, você nem me escutou. Diga aí. É um parque industrial brasileiro localizado na cidade de Manaus, capital do estado do Amazonas. Mesma coisa. Nieto e Miquel, fez como? Miquel fez como? Miquel, está com preguiça de falar. E muito Oi, é porque o meu está travando. Está travando, né? Você respondeu essa sobre a Zona Franca de Manaus? Respondi. Diga aí como você fez. A Zona Franca de Manaus, ZFM, é um modelo de desenvolvimento econômico implantado pelo governo brasileiro, objetivando realizar uma base econômica na Amazônia o Ocidental, promover melhor integração produtiva e social dessa região ao país, garantindo soberana nacional sobre suas fronteiras. Certo, olha. Está correto o que você fez. A Zona Franca de Manaus é o distrito industrial, está lá em Manaus. O governo deu incentivo para que as empresas fossem para lá. Isso daí tem muita empresa estrangeira, principalmente na parte eletrônica e de automóveis, de motos. Então, existe um tipo de lá, umas montadoras, onde as empresas estão lá e as peças vêm de fora. Então, todos os eletrodomésticos, televisão, computador, muitos são produzidos lá.
são montados lá. Apesar que alguns vêm com as fábricas, as peças de fora. Então é o distrito industrial que está lá, localizado em Manaus. Pronto, foi financiado pela Sudam, onde deu para entrar no capital privado pela Sudam, e daí desenvolveu a região. E fica localizado em Manaus. Preste bem atenção, grave bem, que isto eu posso, pode estar na prova, para você dizer onde ele está localizado, ou qual é o objetivo dele. Então você vai escrever, responder lá da forma que for perguntado. Certo? Então tudo isso é para você responder no dia, na hora da prova. Vamos para a próxima pergunta. Diga. Quem me diz a próxima pergunta? Professor, para mim está assim, explica as contribuições hidrelétricas na Amazônia. É a construção das hidrelétricas, né? Quem respondeu isso daí? Eu não consegui achar, professor. Se for a 4, eu não consegui achar que também não a resposta. Então, eu também não achou não, viu, professor? Olha, então, olha. Você pode botar assim, ó. Elas foram construídas para a geração de energia. É uma energia limpa do que a do combustível fóssil. E é renovável. É uma energia limpa e é renovável, porque é a construção das hidrelétricas que vem com a água, mas pode causar danos ao meio ambiente com a cobertura das barragens e desaparecer algumas espécies, animais e vegetais, e atingir a população ribeirinha. Então, tudo isso você pode encontrar dentro daí. Então, ó, a construção de hidrelétrica para a geração de energia pode apresentar uma série de vantagens, como o fator de sua energia considerado mais limpo do que o de combustível fóssil, do que a do petróleo, a do que dos minerais. E ser renováveis. Emprega tecnologia, pode causar grandes impactos ambientais, como alagamento de extensas áreas e perda da biodiversidade. Porque para a construção das hidrelétricas, você constrói uma barragem. E essa barragem vai cobrir uma parte, a água vai cobrir uma grande área, uma área, e nessas áreas vai matar as espécies. Então, os vegetais vão ser cobertos e alguns deles não vivem dentro da água. Sim. Então, algumas plantas podem morrer, outras sobrevivem dentro da água, mas algumas não. Então, vai dar esse prejuízo em si. Certo? Então, pode causar esses danos ambientais. Então, quem não fez, você coloca aí, você vai para a internet, construção das hidrelétricas. Aí você vai olhar, ver o que ela pode causar. Anota nós, construções das hidrelétricas. Coloca aí no Google, construção das hidrelétricas,
que depois vocês vão ver bem direitinho, que é limpa, é mais limpa do que a que vem do petróleo e a do gás mineral. Agora pode causar danos ambientais porque vai cobrir grande área. E essas áreas vai prejudicar os animais e os vegetais, que ela cobre uma boa parte de área em si. Vai a próxima pergunta. É a 5, né, professor? A próxima pergunta é assim: se as hidrelétricas da região norte do Brasil. Sério, qual foi a que você encontrou? Professor, eu vou ter assim: as usinas elétricas da região norte são de Tucuruí, Cararão, Rio Araguari, Santarém, Balbina, Rio Xingu, Rio Uruaúna. Vou botar só esses. Correto, tá certo. Quem fez diferente? Eu fiz igual. Quem fez diferente? Maísa. Esther. Ô, Rafael, se tu estiver falando alguma coisa, tua voz tá bem baixinha, não dá pra entender nada. Hein? Eu fiz a mesma coisa que o Edson. Foi? Certo. Então, está correndo. Tá bom, você botando mais de três, tá bom. Certo? Está correndo. Eu tô com o Rui, a Balbina. Tem uma que está em construção de Belmonte ainda também. Então, essas daí são as principais. Então, está correto. Não? Aí, agora, a número 6. Fale sobre a hidrelétrica de Belmonte, né? Quem conseguiu fazer o número 6? A usina de Belmonte está sendo construída ao longo do leito do rio Xingu, na região norte do país, próxima à cidade de Altamira, e custará cerca de 25 bilhões de sua construção. Envolve elaboração de três sítios, Belo Monte, Bela Visita e Pimental. Quem fez diferente aí? Aí? Tá certo. Ela está sendo construída no estado do Pará, né? No rio Xingu, então, e é uma das... Agora, teve grande polêmica, porque, como eu já falei antes, ela cobriu grandes áreas. Então, foi contestada pela população, pelos índios, porque, e pela população ribeirinha, que morava próximo aos rios, e foi obrigado a sair de um lugar para outro, porque a construção das barragens alagou grande parte do território. Então, muita população não ficou satisfeita porque teve de se deslocar de um lugar para outro. Certo? Então, aconteceu em toda essa região em si. Certo? Então, acontece em construção de qualquer barragem. O número 5, 7, cite os recursos da região norte. Recursos naturais, pode colocar. Quem fez essa?
Eu botei no local uma grande reserva de minérios, como minério de ferro, considerado como o mais puro do mundo, manganês, cobre, bauxita, ouro, níquel, estranho, entre outros. Tá no céu, que não é direto. Rafael, você fez? Isso. Diga. Eu botei isso assim, ó. Ferro, manganês, cobre, bauxita, ouro, níquel, estranho, entre outros. Certo. Mesma coisa. Aí, Nietzsche, né? Teve um nome que você não completou, é manganês, viu? Né? O que você falou, tá certo. Agora, o que você parece que não... É? Aí, e outros. Aí, esse nome que você começou no M, mas parece que não terminou direito, é manganês, viu? Manganês, ferro, ouro, níquel, certo? Então, é uma região grande e tem a grande quantidade de minério. Aí, você vai encontrar esses minérios na Serra dos Carajás. Que tem, também tem uma grande quantidade de mineração. Aí quem fez essa daí, aguentava. Olha, quem fez o número 8? Eu. Diga aí. Fale sobre isso. Aí, Serra dos Carajás. Pode falar. Fale sobre a Serra dos Carajás. É, sim, diga aí. Vai falar, Niedson. Boa, professor. É, fale sobre a Serra dos Carajás, né? É. Certo, botei. E a Serra dos Carajás é uma grande cordilheira e acidente geográfico presente no sudeste do estado do Pará, no Brasil. Na área da serra desenvolve-se o projeto Grande Carajás. É um grande e ambicioso projeto de extração mineral em operação. Certo, então você pode encontrar os minérios de ferro, cobre, estanho, ouro, bauxite e manganês, certo? Onde ele foi, em 79, foi organizado esse projeto a fim de produzir os minérios da exploração da mineração, certo? Onde foi construído, né, com grande infraestrutura, que aí para se desenvolver a região. Então, a gente aqui termina o questionário, né? Certo? Eu vou olhar se tem outra aqui que a gente não corrigiu ainda. É, Sírios Estado da região norte já foi corrigido, né? Não tem mais não, pastor, não. É. Aí, agora, eu vou falar um pouco, uma revisão da região nordeste. Aí, a região nordeste, só perguntando a vocês, quantos estados tem na região nordeste? Peraí. Nove estados, né? Esses nove estados, a gente pode começar por Maranhão, Piauí,
Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Sergipe, Alagoas e Bahia. Então são 9 estados. No Nordeste tem uma área que é conhecida como Polígono da Seca. Que isso abrange todo o sertão do Nordeste e o norte de Minas Gerais. Isso também eu posso perguntar na provinha de vocês. Certo? Que vai partir, vai sair de uma região para outra. Pega no norte, no sertão do Nordeste e vai até o norte de Minas Gerais. É uma área que é atingida pela a seca. No Nord... Aí também no Nordeste, como a gente já falou, foi criada a Sudene para desenvolver a região, onde atraiu as empresas, o capital privado, vindo de outras regiões do Brasil, principalmente do Sudeste, e até de outros países também. Então, essas empresas vinham aqui para o Nordeste colocar as suas indústrias. Aí o governo, juntamente com a Sudene, dava isenção dos impostos, dava infraestrutura para eles virem instalar aqui. Então, se diz o quê? Que aqui em João Pessoa, na década de 70, tinha mais de 70 empresas, que dava mais de 30 mil empregos. Certo? Então, eram as listas lá no Distrito Industrial de João Pessoa, como vai para Recife. Certo? Então, foi instalado isso em várias partes do Brasil. Na região Nordeste apresenta paisagens variadas. A diversidade climática acompanhada pela mudança de vegetação compõe faixas diferenciadas, que são representadas por 4 sub-regiões. Então, o Nordeste é dividido em sub-regiões. Vocês vão encontrar a Zona da Mata ou Litoral, Agreste, Sertão e Meio Norte. Eu perguntei para vocês numa atividade qual a área de transição entre o sertão e a Zona da Mata? Vou perguntar isso na prova. Olha um questionário para vocês que vocês encontram. A área de transição entre o sertão e Tailândia, qual a área de transição entre a Zona da Mata e o sertão? Isso eu perguntei no questionário. Né? Mas depois eu vou fazer uma correção em cima do questionário em outra aula. Se der tempo, a gente faz. Essa área de transição entre o sertão. A área de transição entre a Amazônia e o sertão do Nordeste. Também fiz essa. E tem outra entre a Zona da Mata e o sertão. Essa daí eu não tenho, não. Certo. Mas pronto. A entre o sertão do Nordeste e a Amazônia é o meio norte, certo? E você vai ter característica do sertão, da seca e da floresta amazônica. Aí é o meio norte. Essa do da Zona da Mata e o sertão vai ser o Agreste, que é naquela região ali de Campina Grande para Soledade, certo? Então você vai encontrar isso. Então, essas sub-regiões, a mais desenvolvida é a Zona da Mata. É aqui onde nós estamos localizados, é aqui onde está localizada João Pessoa. É o grande litoral, é a mais povoada,
é a mais desenvolvida. Eu a tenho até aquela transição do sertão e do litoral, que é o Agreste. É o Agreste. Certo? Então, isso vocês podem encontrar. A diversidade dessas regiões marca as paisagens dos 9 estados da federação que compõem a região Nordeste. Os estados a gente já citou: Maranhão, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco, e Alagoas, Sergipe e Bahia. Certo? Então, esses são os estados da região Nordeste e aí as principais características dela. Posso perguntar na prova. Qual a área do Nordeste, de todo o estado? Qual é a extensão dela? Se eu não me engano, eu perguntei no questionário também. Olha, é 1,5 milhão, é 1,5 milhão de quilômetros quadrados, ou seja, é 1,5 milhão quilômetros quadrados. Essa é a extensão, é o tamanho da região Nordeste. Então, os 9 estados juntos ocupam uma área de 1,5 milhão quilômetros quadrados. Esta é a área ocupada pelo Nordeste. Certo? Então, isso é toda esta ocupação, certo? É a ocupação que a maior que faz, que ocupa o Nordeste em si, né? Então, é todas essas áreas que ocupa o Nordeste em si. Certo? Então, essa é a área em si. Onde ele representa um quinto da superfície do. Um quinto da superfície da área do Brasil. Então, a quinta parte do Brasil está na região Nordeste. Perguntei até em 2019, segundo o IBGE. Tinha 57 milhões de habitantes. Aí é a segunda região mais populosa do Brasil. É a região Nordeste. Primeiro é a Sudeste e segunda o Nordeste. Isso de acordo com o IBGE. Mas isso em 2019, mas isso já pode ter aumentado, né? É um dado que foi divulgado o ano passado, 2019. Mas esse ano pode ter mais, que o censo ia ser renovado este ano. Mas devido à pandemia, ficou para o próximo ano. Outra, aí o Nordeste. É onde tem as suas sub-regiões. Por muitos, uma região árida, seca, com sol ressecado e infértil. Esse sol ressecado e infértil significa, quer dizer que alguma parte do solo do Nordeste não é produtivo, já devido à área que é ressecada pela falta de chuva. Né? Apesar que o Nordeste tem aqui o Massapê, que é o território, que é o solo próprio para a cana de açúcar. Então, isso acontece em todo o Nordeste. A parte fértil fica no litoral, onde tem a cultura da cana de açúcar. Os mais ressecados é para na parte do sertão, onde chove menos. Essa característica reflete somente uma parte da região, a qual é bastante diversificada, visto que apresenta uma variedade de clima e de vegetação que define muitas paisagens naturais. As áreas irrigadas do sertão têm sido desenvolvidas bastante nos últimos anos, na produção de fruta, por exemplo. Né?
Então, onde tem a irrigação, onde tem o poço, onde tem água, então eles plantam muita fruta, principalmente no Rio São Francisco. Onde vocês já ouviram falar que tem a transposição das águas do São Francisco para o sertão do Nordeste, onde vai beneficiar essas áreas do Nordeste, certo? Então, tudo isso vai contribuir para o desenvolvimento da região. Como existem áreas e regiões pluvialmente muito baixas, área com pouca chuva, sofre com secas prolongadas, agudas nas quais chove abundante, e cuja cobertura vegetal original é a floresta tropical, que seja aqui a nossa Mata Atlântica, que é tido também uma grande área coberta, onde vai ter um solo pronto. Então, existem essas atividades econômicas em uma área seca. Para melhor compreender tais cenários, cada uma das sub-regiões, vamos estudar. Para compreender tais cenários, estudaremos cada uma das regiões nordestinas. Então, vamos estudar elas separadas. Quais são as sub-regiões? Zona da Mata, Agreste, Sertão e Meio Norte. Então, cada uma dessas, vamos ter um estudo separado, né? Onde a gente estuda a Zona da Mata, que é a mais povoada, a mais desenvolvida, onde contém um grande número de indústria, onde existe a maior parte da população. Por sinal, é onde tem aqui a cidade de João Pessoa, onde tem a cana-de-açúcar, é uma região produtiva. A Zona da Mata engloba toda a porção oriental da região Nordeste, toda a parte leste, voltada para o Oceano Atlântico. Foi nessas terras que os portugueses começaram a ocupar o Brasil. Então, o litoral do Nordeste, ou a Zona da Mata, foi a primeira parte do Brasil que os portugueses começaram a explorar, onde começaram com o desmatamento do pau-brasil. Depois do pau do Brasil, eles começaram também o quê? A cultivo da cana-de-açúcar, onde teve a construção dos engenhos. E daí para lá houve o desenvolvimento da região em si, onde foi explorado cada passo da região. Então, depois do desmatamento, eles começaram o quê? O cultivo da cana-de-açúcar, a construção dos engenhos. Então, passou para diversas áreas do Nordeste. Aí, quando veio a queda da cana-de-açúcar, aí foi para a mineração na região Sudeste.